Auto Shopping Curitiba, o maior shopping de carros da cidade. Olha, tá realmente interessante esse final de semana com mais de 1000 ofertas para você aqui no Auto Shopping Curitiba. O grande feirão Galinha Morta continua. E olha, te falo que aqui tem Absoluta Multimarcas também, uma loja bem bacana, que é o seguinte, olha, esse Celta aqui, por exemplo, é um 2004, esse carro com conjunto elétrico, alarme, bem bacana mesmo. Olha, de R$ 20.800 por R$ 18.800, quer trocar, quer financiar, corre para cá, Absoluta Auto Shopping. Olha só que bacana esse Tiguan, é um TSI 2.0, aqui na G Veículos, no Auto Shopping Curitiba, é um carro 2011, sensor de estacionamento automático, 10 airbags, linda, viu gente? Olha, de R$ 110.000 por R$ 107.000, a G Veículos, ó, Tiguan, aqui no Auto Shopping Curitiba. Olha, mais uma grande oportunidade da ML Multimarcas para você, esse EcoSport XLS, é uma 1.6 Flex 2006, lindona, completa, viu gente? Olha, de R$ 33.900 por R$ 32.900, e detalhe, você cliente Shop Tour, vem para cá esse final de semana, grande feirão Galinha Morta continua aqui no Auto Shopping Curitiba. Olha, é fácil, aqui na linha verde, BR-116, aqui do ladinho do viaduto Tarumã, nesse final de semana, vem aproveitar em mais de 1000 carros para você, corre!